Durante toda esta semana, a nossa equipe esteve aqui direto dos estúdios do SBT News na Set Expo 2022. A gente conversou muito com muita gente especializada para falar das transformações nas linguagens, na tecnologia, na estrutura, na produção de conteúdo que permite levar até você que nos assiste, você telespectador, as inovações, tudo que há de mais moderno e mais útil em termos da comunicação visual, de áudio, de dados. Eu estou falando muito, mas quem conhece de verdade este universo e que integra a equipe do SBT News é o Cido Coelho, que está aqui comigo. Um prazer tê-lo no time e tê-lo como amigo e parceiro também. Cido, o que você gostou mais de ver retratado aqui nesses dias de discussões, de palestras? Olá, Guto. Olá a todos que acompanham o SBT News. O que posso destacar para quem está assistindo, podemos dizer aqui que há uma nova cultura de uma nova tecnologia, novas tecnologias. Com a chegada do 5G, muitos produtores de conteúdo estão repensando suas estratégias de como espalhar esse conteúdo para a audiência, espalhar esse conteúdo para as pessoas. E além disso, além da chegada do 5G, muito tem se falado da TV do futuro. Apesar da digitalização da TV, do processo de digitalização da TV brasileira ter acabado, está num processo final, já está se pensando numa nova TV, que é a TV 3.0, que muito estão se falando. E ao mesmo tempo, com a chegada da TV 3.0, podemos pensar em novas possibilidades, como o metaverso, experiências audiovisuais até sensoriais, enfim. É uma nova forma de pensar, uma nova linha de pensamento. E pode-se perceber que, apesar da SET ser uma feira muito para o âmbito especializado, para o público especializado de engenheiro, produtor de conteúdo, empresários e de negócios, também é possível perceber que há um aumento de interesse de mais pessoas com a tecnologia. Tem um componente muito importante, pelo menos isso para mim ficou muito claro, Cido. É muito perceptível o quanto a mudança de comportamento do consumidor final acabou induzindo e continua estimulando a produção, o desenvolvimento de novos equipamentos, a pesquisa em termos da linguagem e a conjugação de tantas tecnologias. Não deixa de ser curioso, por exemplo, a gente pensar que foi o fato de as pessoas terem ficado mais tempo em casa durante o momento crítico da pandemia que acabou, num certo sentido, induzindo também a essa pesquisa e ao desenvolvimento de tanta coisa nova. Sim, a pandemia foi uma disrupção, Guto. Ou seja, ela foi um ponto crucial em que as pessoas começaram a explorar mais as suas capacidades tecnológicas, no sentido de eu vou colocar mais internet em casa, eu vou trocar uma TV convencional por uma Smart TV, eu vou assinar mais aplicativos de streaming, vou explorar mais conteúdos disponíveis na web para poder consumir em casa, né? E não só em casa, agora que a pandemia deu uma recuada nesse sentido, é claro, a pandemia ainda não acabou, mas agora essa experiência em casa de consumo de streaming, consumo de aplicativos, você leva para o celular. E aí, com a chegada agora do 5G, que está vindo aos poucos nas capitais brasileiras e logo o país inteiro, o público, a audiência, quem consome os conteúdos digitais vai poder ter uma experiência ainda maior com esse tipo de mídia. É interessante também a gente colocar, claro, que isso perpassa um pouco de tudo que foi discutido aqui do próprio ambiente do Congresso, mas alguns pontos em particular chamam bastante atenção do ponto de vista da aplicabilidade de tanta tecnologia, de tanto conteúdo, de tanta linguagem, de tanto desenvolvimento de equipamento. Por exemplo, vê se você concorda comigo, se não concordar, fique à vontade. Mas um ponto que me chamou bastante atenção aqui, que foi agradável de ouvir, foi a preocupação, desde sempre, desde já, em relação a aplicar-se as possibilidades da tecnologia 5G, por exemplo, na educação, efetivamente levando às escolas uma qualidade melhor de sinal. E a gente sabe que um país carente de educação como o Brasil, para lá de bem-vindo, né? Sim, Guto, e você disse uma coisa muito importante nesse ponto, que assim, estamos falando de produção de conteúdo, de mídia, num mercado muito específico que é televisão, broadcast, internet, mas a chegada dessa, por trás de toda essa produção de mídia e conteúdo, existe um parque tecnológico imenso, um parque tecnológico gigante, em um país continental.
Então, além da possibilidade de explorar essas tecnologias no sentido de ter um streaming para entretenimento, para consumo de informação, nós vamos explorar essa tecnologia no âmbito da indústria 4.0, da escola, com novas possibilidades de aprendizagem, novas técnicas de aprendizagem, novos aplicativos. Então você vai muito além, você abre um campo de possibilidades infinitas e para vários tipos de serviços. Aqui, por exemplo, na SET, é um hub de inovação para você pensar o que você vai ver na frente, no sentido de não só a TV 3.0, não só câmera 3.0, como falam do estúdio 4.0, de produção mais avançada de conteúdo de novela, de série, de noticiário, o que for. Você agora vai pensar muito além do nicho que nós estamos. Isso é uma capacidade de pensar inúmeras possibilidades. Fala um pouquinho mais para a gente, para conceituar, digamos assim, melhor, o que é essa mentalidade do 4.0 que você mencionou? Então, isso é, até de explicar de forma mais simples, vamos pensar no processo evolutivo. Então, uma rápida aula de história, vamos pensar na primeira evolução industrial, desde o processo industrial a vapor, né, depois a mecanização, né, e agora a gente está falando da internet, com a chegada da internet, e agora temos a nuvem. Então, são fases de transição. Então, podemos considerar aí, explicando de forma muito breve, que a gente está numa nova etapa de evolução, onde os processos são quase instantâneos, os processos são atendidos de forma mais rápida, com mais qualidade e mais agilidade. Então, a gente fala da indústria 4.0, mas como falaram nos painéis, aqui num dos painéis da SET, do estúdio 4.0, por exemplo, mas também isso podemos dizer que é um marco, é uma evolução dos processos que já estão sendo feitos, né? É uma nova forma de fazer com mais agilidade e qualidade. Agora, tem mais um aspecto aí que também chama a atenção, até pelo próprio ambiente aqui do Congresso, que é o seguinte: para possibilitar a efetivação, a realização de tudo isso que o Ciro exemplifica para a gente, todas as discussões, mas sobretudo levar à prática e à produção efetiva, isso significa uma imensa máquina geradora de negócios também acontecendo. Isso também parte, claro, já vem de um processo, tem mais uma escala em eventos como este, com o SET 2022, do qual a gente está fazendo parte agora, e continua. Ou seja, ajuda inclusive a gerar a roda da economia, que no caso do Brasil, sobretudo circunstancialmente, nos últimos períodos, é indispensável, vamos dizer assim. Sim, é um momento importante aqui, além de um lugar, de um espaço especial para mostrar as novidades, é um espaço de troca de conhecimento. E com essa troca de conhecimento, a gente evolui, nós podemos ser uma sociedade melhor a partir dos processos, das ideias e das novidades que vêm sendo geradas e criadas aqui no Brasil. Uma conversa bacana que a gente teve aqui, e que eu fui levado a pensar com as participações dos nossos convidados, é a seguinte: a sociedade demanda esse tipo de transformação, de revolução, só que o ser humano também se apega bastante rápido, se acostuma, costumo dizer, ele se acostuma rápido com o que é bom. Ou seja, vem mais por aí, seu Ciro Coelho. Exatamente, vem mais por aí, a inovação não para e sempre vai vir novidades por aí, a gente não sabe, nós não sabemos o que vai acontecer por aí, mas tem muita coisa incrível que está para acontecer e até dando a dica, neste caso aqui onde estamos, o metaverso é só o primeiro passo de inúmeras possibilidades. É a hashtag só pode ser bom. Obrigado, Ciro. Muito obrigado. Obrigado a todos. Valeu muito. Obrigado a você que esteve com a gente ao longo de toda a semana. A gente volta numa próxima edição. Até lá.